Ribeiro, nós íamos mostrar a situação desta moradora que comprou um apartamento aqui no bairro Vale do Sol pela Caixa Econômica. A dona Maurinésia comprou um apartamento há 3 anos e de lá para cá só teve problemas. Mostra aqui, por favor, Raimundo Messias, essa imagem. Dona Maurinésia, inclusive, marcou, né, o lugar de caneta, o lugar onde acontecem realmente muitas infiltrações. Segundo ela, quando a água chega, inunda, ela já perdeu móveis, já perdeu utensílios por causa dessas rachaduras. Eu vou conversar aqui um pouco com a dona Maurinésia. Dona Maurinésia, você já tentou tomar providência, já denunciou a situação? Já denunciei várias vezes. Como é que diz? É, tanto a Caixa como o Ministério Público, a construtora, tudo. Aí ele só faz emendar as coisas, né? Um joga para outro, um joga, jogando de lá para cá, daqui para lá. E só fazendo consertos. E o problema continua. E o que que acontece? É uma encanação? Ó, geralmente, logo no início era encanação. E água da rua, da chuva também, entendeu? Aí, depois que fizeram esse serviço agora, recente, não entrou mais. Está com 2 semanas que cai água e não entra água. Aí eu rasto tudo aí, vive tudo assim, ó, em cima, as coisas ali em cima, já com medo da água invadir. Mas as rachaduras continuam, minhas coisas continuam perdendo, mofo é desse jeito, molha tudo. Elas mesmo me ajudaram, eu já passei aqui de 7 da manhã até 11 da noite, tá elas aí que não me deixam mentir, tirando água de dentro de casa. As paredes estão realmente com um pouco de infiltração, né? Por causa da água, quando a água chega. E assim, se faz o serviço, daqui a 2 meses tá do mesmo jeito. Faz o serviço daqui a 2 meses. Eu tenho medo de sair tudo desabar, ó, essas pedras. Essas pedras desabarem todas. Aqui atrás da porta, ó. Isso aí já desceu água por aí, ó. Por essa coisa da energia aí, ó. Já desceu água assim, ó. Dona Maurinésia, você chegou a perder algum móvel? Já? Roupa, já perdi armário, já perdi um monte de coisa. E tô perdendo esse daí. Inclusive, esse daí foi, eu botei na justiça, a construtora me deu esse daí. Entendeu? O quarto também está com rachaduras. Rachadura que começa ali descendo, ó, que dá para ver. E assim, tirei para ver umas roupas aí, tudo, perdendo tudo, vive tudo assim. Vai fazer 3 anos que eu estou aqui. E passando pela mesma situação da minha vizinha aqui, entendeu? Ninguém toma providência, a gente sempre reclamando, vai na Caixa, entendeu? A Caixa fica jogando para a construtora jogando para a Caixa, então a gente não sabe a quem recorrer, entendeu? Então a única solução que nós tivemos foi denunciar, entendeu? Para ver se parece alguém para poder nos dar a mão, entendeu? Porque não é brincadeira a gente trabalhar a vida toda para ter um local para a gente colocar a nossa cabeça, a nossa família e tá tudo se acabando desse jeito, entendeu? Porque nenhum deles está tomando providência, a gente está assim, sofrendo, né? E quando chove aqui, a situação piora? Quando chove, é pior ainda, porque a gente fica preocupada, entendeu? Porque assim que começa a chover, a gente já liga logo para eles, mas nenhum deles retorna a ligação para a gente, entendeu? E aqui embaixo eu estou vendo que já cedeu o chão da minha casa, a sala, a cozinha e o banheiro, eles resolveram o problema. Mas agora está começando tudo de novo. Com imagens de Raimundo Messias, Érica de Sá, para o Balanço Geral.